Mano, eu tentei rushar no loot dele, porque eu, ainda eu falei, tem mais cara deles, porque eu sei que esses caras jogam muito. Então eu ia querer pegar lá, mano, pra ajudar, velho. Porque de SKS não ia ajudar em bosta nenhuma. Sim, eles jogam em 4 ou 6. Esses caras tiram onda, mas também eles só estão em 6 jogando toda hora. Pente de lar tá tudo aí, eu peguei lá, tava lá no chão. Não. Tenda ali em cima da base. Uhum. Monta uma tenda ali em cima da base ali, pô. Uma tenda verde. No meio mesmo. Não, não precisa tampar não, só monta a tenda. É, o XP botou os caras pra descansar. Sim. Volta, pô. Fala que volta. Esse cara é chutado, mas já tomou já. Vai. Perderam uma repeater. Ah, repeater também, pô. Foi X1 de repeater.